tudo bem? Meu nome é Mariana, começando mais um vídeo de react aqui no canal. E hoje nós vamos assistir simplesmente um duelo de titãs lá do canal de 7 minutos, que é literalmente entre titãs. Bom, vai ser meio que Dragon Ball versus Naruto, Goku e Vegeta versus Naruto e Sasuke, que simplesmente são um dos personagens mais fodas. Então vai ser realmente um duelo de titãs. Então já comenta aí embaixo quem você acha que ganha, se bem que não dá pra saber muito, porque a gente tem que ouvir o rap, né? Porque aqui não é de força e é de rap. Então calma aí, dá uma segurada, que eu sei que tem muita gente: ah, Dragon Ball melhor que Naruto, essas coisas. Não, aqui é sobre rap. Quem rima melhor nesse negócio? Não vem com Kamehameha, Ultra Instinto, Super Saiyajin 2. Não venha com Sage Mode. Não venha com MK, essas coisas, que aqui não funciona Renega Supremo, não. Aqui é rap. A gente quer saber do rap, se eles estão preparados, tá ligado? Então é isso aí, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Hoje na batalha vamos lá. Naruto. Vai, vamos lá. Eita. Naruto Uzumaki, esse é meu jeito ninja. Hoje na batalha vou matar os Saiyajins e não pode me chamar de Freeza. Sou mais forte que a arrogância do Vegeta, e na velha geração nesse duelo. Ha, vou mais pesado que a mão do Goku quando se transformou e matou o avô. Sasuke Uchiha, vingador ninja, não é demonição, mas já vi isso acontecendo. Os maiores da vila vão tirar suas vidas, igualzinho sempre acontece no seu desenho. Perdi minha família, daria tudo que eu tinha, inclusive minha vida, pra ela poder voltar. E vocês que têm a sua preferem viver de luta, mas isso não é desculpa pra família abandonar. Já perceberam que Dragon Ball não tem luta, talento do Akira é quase inexistente. Já que não tem história, o anime é só força bruta. Se você pelo enredo, não ganho nem o Iene. Vieram pra terra pra matar os humanos, mas não conseguiram, cês são um fracasso. Aceitem que estão te esquecendo com os anos. É o fim desses dois, Amaterasu. Você pra uma geração, o que é anime? Só veio o universo e foi mais de uma vez. Me tornei um deus, maior Saiyajin, remédio Naruto, o que você fez? Além de correr atrás do Sasuke, que só pensou em vingança e por isso foi iludido. Viveu pra matar o irmão, enquanto cumpriu o objetivo, agiu como um merdinha e chorou arrependido. Vermes são lente, não entre na frente. Desde o princípio somos principais, acabo com a paz. Novo modelo de ração pra vermes, sabor seus pais. Não aguento mais, moleques malditos acham que fomos superados. Vegeta ensina pros órfãos fudidos que tem diferença de modo elegado. Naruto cresceu odiado na vila, tratado igual lixo sem ter uma amizade. De repente todos na vila te amam e você não percebe que isso é falsidade. Um Sasuke faria tudo pra ter a família de volta. Me desculpa magoar os fãs, mas é desculpa porque nunca se importou com as pessoas ao redor. Fiz uma filha na Sakura da menina, não cuida. O que eu fiz? Acabei com uma guerra, marquei uma geração e fiz o mundo esquecer. DB super superou expectativa e se tornou maior que a merda que foi Dragon Ball GT. Te fala do Evolution, queriam evolução, mas só conseguiram regresso. No próximo coloca meu rosto na capa pra ver se consegue vender uns ingressos. Esse é o Naruto Uzumaki, pra achar que vai ganhar, o Naruto usa crack. Naruto Shippuden, Naruto da chapadão de lamen. Só lamento se você é o menino depressão. Sasuke já sangrou pelo olho antes da Amaterasu. Com o Orochimaru, o homem cobra que te levou pra caverna. E no escurinho te fez sangrar pelo olho do. O Vegeta tá exaltado, que só não isso, vai explodir, cara. Tá perdendo, se acostuma. Se não vai acontecer igual contra Majin Buu, você vai se matar e não vai mudar porra nenhuma. Você tem que ir e tem que se fuder, fazer entender que não é titã. Namorada aqui, a base de poder, acabou com você, Rasengan. Cansei de crianças enchendo meu saco, a nossa história não vai acabar. Kakaroto, eles tentam nos menosprezar, porque sabe que nunca vão nos superar. Querem ver o que é força, vamos te mostrar. É uma pena que não vão viver pra contar. O nível mais poderoso vamos alcançar. Isso vai terminar, fusão. Caraca. Eu sou Goku, eu sou Vegeta. O poder de Gogeta é algo que não se acredita. Matou as crianças, tô fugindo da vila. Posso destruir tudo na casa de Hiroshima. Cresceram sem família, mas cometeram o erro de bater de frente. Agora padecem, matam vocês dois e seus filhos vão crescer sem paz. A história se repete, fala que vai matar, mas ainda não matou. Não adianta se fudir e continuar os fudidos. Quando eles se fuderam já no primeiro momento, é que cometeram o erro de entrar no meu caminho. Gogeta quer cogitar, só que não existe chance de você vencer o duelo. Somos os novos reis, melhor tenta de uma vez. Se vocês foram superados por nós dois, tô certo. Nossa senhora, mano. Eu não consigo decidir. Decidam vocês aí. Olha, nesse aqui eu vou pedir sinceramente ajuda de vocês, porque, mano, nos outros duelos eu até sabia dar um negocinho, uma opinião, mas nesse aqui, cara, é muita coisa junta, muita informação junta. Eu nem sei se eu consigo dar a minha opinião aqui pra vocês não, cara. Tipo, teve ali o bagulho que o Goku falou pro Naruto, perguntando o que que ele fez, já que o Goku virou o maior Super Saiyajin. Teve o bagulho ali dos filhos, né, que o Goku novamente zoou por causa deles meio que cagarem pros filhos ali, a Sarada, o Sasuke que não cuidar da Sarada e tal. Ok, teve um bagulho ali que eles falaram sobre o Goku e o Vegeta ficarem morrendo, o Vegeta ter morrido várias vezes ali pra nada, tipo pro Majin Buu e tal. Mas, mano, caraca, foi um atrás do outro, tá ligado? Nem sei o que que falar aqui pra vocês. Aquele bagulho ali que foi a fusão, acho que Gogeta, né? Eu ainda não vi. Inclusive, eu acabei de assistir o Gotenks, eu acho que é assim, do Goten e do Trunks, que a gente tá assistindo em live. Inclusive, tá na descrição.
atenção. Mano, ali que eles falaram que eles vão matar e a história vai se repetir por causa do Naruto e o Sasuke não terem família, e aí os filhos deles também não vão ter família. Mano, aquilo ali foi muito pesado. Teve a zoação ali do anime, falou alguma coisa do Dragon Ball GT e tal. Falaram pra colocar, o Naruto falou pra colocar ele na capa pra vender mais. Mano, o que vocês acharam, cara? Sinceramente, eu acho que foi muita bomba pro mundo. Eu acho que, tipo, afetou minha cabeça. Eu não consigo escolher. Então, eu vou pedir a ajuda de vocês. Comentem embaixo o que vocês acham. E é isso aí. Muito obrigada por terem assistido. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês puderem, uma pessoa aí, sei lá, algum de vocês, se vocês verem alguém comentando que o Goku e o Vegeta ganhou, você curte o comentário dessa pessoa. E se alguém tiver falado Naruto Sasuke ganhou, curte o comentário também dessa pessoa que a gente vai ver aqui. Quem vocês acham que ganhou esse duelo de titãs? Literalmente. Então é isso aí, lembrando que agora eu tô assistindo Dragon Ball e eu tô amando, então eu amo os dois animes, então não tem rixa, pra mim pelo menos não tem. Então é isso aí, muito obrigada por terem assistido, até o próximo vídeo e fui!